Eu vou acabar agora, eu vou no pé também. Nossa, eles estão aqui, mano. Estão aqui, estão aqui, estão aqui, estão aqui na base. Ai, que base? Atirar em mim. Na base aqui na frente, mano, de médico. Ah, caralho, castelo, só se fode. Ó, o médico, o mecânico, filha da mãe, mano. Mandaram aqui uma mensagem pro lixo demais. Ninguém gosta de zona, né, cara? Tem amigo já aqui, ó. Mas é assim que é bom. Eu gosto desse tipo de amigo. Os caras estão aí na base, viu, Caveirão? Eles acharam que eu era o Caveirão, entendeu? Dei pro Freitas. Você recebeu um tab, Freitas? Não. Mas não importa, eles atirou em mim. Atirou é fogo aberto. Chega, fuzilou meu carro, mano. E tão todo de MX, tadinho. Ah, MX mata, velho. Tô pensando aqui. Olha, o helicóptero tá aqui em cima de mim, viu? Tem nego aí na terra, viu, Caveirão? Tem nego aí na terra. Aqui onde que eu tô? O helicóptero tá em cima de mim aqui. O helicóptero tá em cima de mim aqui. Tá aqui onde eu tô? Não, mais pra mim. Indo pra... Pago aqui dos caras aqui, né? Não, o médico não vai vir não, velho. Tá de brincadeira. Já foi. Ah, essa ganguezinha ali, hein. O médico chegou. Pedi pra ele me levar aí. Boa! Vem atirar em mim, rapá! Caramba! Meu Caveirão dá de frente com a barraca. Helicóptero? Tente levar aqui, a gente pode revidar o castelo. Sim. Ó, helicóptero da Copa aqui atrás de nós. Tá, ó, tá pousando ali atrás, ó, castelo. Sei lá, né? À esquerda, tá vindo atrás. Vamos se meter nessa briga, não. Mano, concentra em nós aí, vocês aí. A gente vai levar os copos pra vocês, mano. Beleza. A ponte, eles estão no aeroporto agora ali. Perto. Beleza, a gente vai parar na ponte, a gente vai parar na ponte. Ponte manjada, hein? Nossa, fechou. Não vai dar tempo não, acho. A gente vai se render. Aí tá, vocês têm que dar o tab. Não pode isso não. Vocês têm que dar o tab neles. Nós dá o tab. Mas se a gente dá o tab, eles vão atirar na gente. Vai. A gente não, viado, que ele... Beleza, tu manda o tab então, Castela, beleza? Vai, faz uma. Beleza, eu vou mandar. Calma, calma. Vou mandar. Calma. Vai, manda. Tá bem. Morreu. Mandei. Caralho. Matei, hein? Mas tem mais, tem mais. Tem mais. Deixa eu ver. Tem mais? Não sei, viado. Tô atirando ali, mano. Nossa, quase que eu atiro no mano que tá aqui do meu lado. Cuidado, mano. Não atira não que eu franquei. Vai, faz a varredura. Vai vir helicóptero. Pega os tapetes de espinho, Peraí, calma, cautela. Pessoal, helicóptero vindo já. Posições. Não, só passa. Relaxa. Pô, mano. Será que eu matei algum? Nem vi se eu matei algum. Quebraram os caras todos na bala, filho. Matei um, Freitas outro, Castela outro. É os três, velho. Já tem. Ó, o L. Ó, o L tá vindo, ó. Tá na principal. Deixa eu dar foto.
Eu acho que essa reserva já até acabou, velho. Os caras até venderam ouro, né? Ó, helicóptero aqui em cima da gente com gunner. Nossa, a polícia mandou, hein? Mandou pra mim, mandou. Já mandou. Então só segue esse tiro. Vou voltar. Nossa! Nossa, tem polícia no chão, mas não vai acertar não. Nossa, acertou o pneu. Relaxa, vai indo, spot, vai vocês que estão no meio do mato? É. Olha o helicóptero deles lá. Tenta aí, Castelo. Tô voltando pra vocês. Vamos se encontrar na... A gente vai passar na frente da alfândega, Castelo. Vai tiro daqui, velho. É, tem que sair daí. Tem que apertar pro mato. Tem um L da Bob também. Vai. Vai, sentido forças armadas. Pneu tá furado. Se ele atirar, ele não vai comer nada aqui, mano. Pneu tá furado. Arruma, parei, arruma. Vai, o helicóptero tá atrás de mim, vai. Não, o helicóptero tá atrás de mim aí. Tá não, mano. Tá não. Vamos lá, mano. Vamos com forças armadas ali, vira a direita aqui, ó. Beleza, vambora. Outro helicóptero aqui. Tá bom. Relaxa. Pega a direita. Tá precisando de dinheiro ali também. Vai, tá chegando. Aí é como é. Não vou passar. Nossa, bateram aí. Quem bateu? Nossa, polícia, véi. Malog Bal. Alerta, isso é um assalto. É assalto, mandaram assalto pra mim. Aquele cara, Felipe. Eu sim, eu vi. Vai, vamos matar. Malog Bal. Mandaram assalto pra mim. Ele tá quebrado. Tá onde o cara? Tá onde o cara? Na frente do posto gasolina. Mais ou menos. Desce com ele. Ah, tem negócio desce, de desce aqui agora também, 20 minutos. Ele tá no carro? Tava perto. Ele tá nos canavial aqui 12 horas aqui, Castelo. É, tem beacon, só que é 20 minutos pra que ele chegue no jogo. Vai. Vai ser caro pra cá. Tô vendo. Mas pode. Eu não sei. Vai, é de vocês. Vai, vem. Não tô vendo o cara. Eu tô vendo. Já foi. Matei. Boa. Cadê o outro? Era só um. Cara, corajoso, velho, de mandar voz de assalto pra nós, mano. Ele tá maluco, velho. Não. Ó, a caminhão pegou sentido A, tira a Castela. Sobe ali em grave ali. Vai. Acelera. Subiu onde? Cadê? Tá ligado aquela curvinha próxima à curva esquerda aqui, pegando, subindo pra Átira. Ali, ó, caminhão. Olha o helicóptero em cima, hein? Helicóptero em cima também. Aqui? É aqui? Grávia? É, por aí. Já vai pra direita, Ruazinha da direita ali, ó. Lá. Aqui, ó, direita. Olha o caminhão ali, ó. Mais pra trás, direita, não. Tô vendo. Vou pegar ele aqui na frente, hein? Beleza. Vou dar tab, hein? Dá tab que a gente vai pegar aqui atrás. Cuidado pra não ser em cima da seita, Castela. Deu tab? Vai rápido. Pega tab. Confirma o tab. Calma aí. Não, tá. Aí. Vai, atravessa. Deu tab. Tudo nosso. Vai lá, vai. Se ele sair, vai morrer. Chega nele. Mão na cabeça. Cuidado. Cuidado. Mão na cabeça, rapaz. Mão na cabeça. Peter Andrew. Faz o roleplay rapidão. Faz o roleplay. Vai, que a polícia tá aqui perto. Peraí. Vou roubar ele, hein. Fazer Castelo, que eu dou uma segurança. Ó, Little Bird tá... Tá vindo? Tá vindo. Não tem nenhum dinheiro, velho. Não tem nada. Bora, abre o caminhão. Abre o caminhão. Me dá a chave. Rápido. Me dá a chave. 2 minutos. Me dá logo, mano. Vai morrer. Me dá a chave. Vai morrer. Me dá a chave. Bora rápido, mano. Vai morrer, seu otário. Do que te dá a chave. Não, ele tá faltando, porra. Bora. Ele resistiu. Bora, resistiu. Vem me chamar de otário. Bora, cai daqui. Cai fora. Resistiu, não quis dar chave, ainda veio chamar ladrão de otário. Já viu aqui que não tem ladrão otário não, rapaz. Já viu ladrão ser otário, rapaz. Bela, muito decente. Helicóptero tá aqui rodando, hein.
Tá. Ah, o helicóptero tá atrás de mim. Nossa, Castelo, tá dando muito descinho. É o servidor, tá descincado. Olha os mano aqui, aqui. Ó, o hatchback tá voltando pra você. Copy, é copy, né não? Não. É rebelde. Vai, dá meia volta aí. Bora, vai, vamos pegar esse hatchback pra ele deixar de ser besta. São dois helicópteros e um hatchback. Cuidado que pode ser trap, hein? Esses hatchback assim dando sopa é trap. É, tem um helicóptero com gunner junto com ele, meu hatchback. É. Não sei se já tem outra perseguição ou é boa. Tá, é trap. E o helicóptero da frente tem sniper, hein? Aí é com o nosso águia agora, hein? Dá tab, cara. Dá tab aí, mano. Alguém, pelo amor de Deus? Nossa, o cara tá pousando aqui no meio do bagulho. Nossa, bateram em mim, mano. O hatchback tá aqui na frente, o hatchback. Pegou pra esquerda o hatchback, hein? Pegou pra esquerda, pro matinho. Ele pegou pra esquerda. Tá onde ele? Só tô esperando o hatchback ali, tô tendo um canavial, só que tem que pressão. Pegar altura. Bateu no canavial, hein? Tô vendo aqui. Ele morreu ali. Morreu? Será que ele morreu? Não sei. Não, não morreu não, com certeza não. Vamos por onde? É. Corre! Nossa, tem um helicóptero. Morreu o copo, matei! Bop 03! Morreu, Bop 03! 500 metros, Castelo. Aonde? 500 metros aonde? 195 graus. Tira em mim. Tira do sniper em mim, é do canavial. Deixa o dedo lá. Do canavial? Compressão do canavial, velho. Vou levar Ramirez lá no... na Rebelde Sul pra ele se equipar. Já encontro com o Zé Neguinho. Leva o papigos, mano. Leva o papigos, velho. Porque em Atira tá molhado. Preciso me curar, velho. Tô muito fodido, mano. Tá vendo ele pegando o cara? Mano, o carro do Castelo tá saindo. Meu Deus! Que merda, mano. Que é isso, Samu? Como é que vem doido assim, meu Deus do céu? Tá falando com o Arthur no grupo. Tava sem cinto também, né, seu animal? Tudo bem, eu tava aí, de cara. Cinto, cara, não sei porque eu morri. Pode achar que eu rompo. Não tá nada bem aqui, seu médico. Tô 1% aqui com a saúde ruim. Tem como... Ô, Rodon, tu deu contato aí, ó, 500 metros no Nordeste. Tem como o senhor me curar aí, seu médico? Que eu tô ruimzão de vida aqui. Ah, mas na cura, é mais fácil. Nossa, caveirão, seu mic hoje tá zoado demais, mano. É um barulho de fundo, cara, não é nem seu microfone. Tá indo atrás, caveirão! Foi atrás de você a polícia! Hatchback! Passaram. Vamos pegar, mandaram pra mim anúncio. Fogo aberto, mano. Vamos pegar ele. Lá, saiu ali, ó. Lá na frente, lá, tá vendo? Fogo aberto. Aí tem um jeito de parar lá na frente e tirar na frente, então toma cuidado. Vem, caveirão, só vem. Helicóptero tá aqui, helicóptero da polícia também. Os caras tão voltando. Tão voltando. Bateu? Não. O helicóptero desceu. Desceu, pega. Tá pousando. Ele vai atirar em nós. Vai, tira aberto, fogo aberto.
Tu desceu? Desce, desce, desce! Vi um aqui, só vem, cadê você? Morri, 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 morri pra esse cara que você matou aí. Boa, agora só falta o helicóptero. Tô vendo outro polícia ali, tô vendo outro polícia, tá atrás de mim. Nossa, tava lotado, viado. Me matou, mano! Vibrou, mano! Vibrou! Mano, esse colete desses caras é level 100, mano! Ah, rapaz, eu matei o Major e o Major me matou! Foi isso mesmo! Olha lá, ó. PM Major Duracell morto por Castela. Castela foi morto pelo Duracell, é. Eu matei ele, ele me matou. Tô vendo, tô vendo. Se você passar de novo, eu vou estuprar ele. Pera aí. Eu escutei o cara aqui, ó. Só. Já te ajudei? Nossa, pingou nele, tá pingando nele. Tá correndo, tá atirando. Aí, pegou ali você, hein? Não, pegou não. Bora, galera, cadê vocês? Sabe o cara que peguei. Gente, foca no cara aí. Tá tentando ver se você atrás da construção ali. Beleza. Vai, já foi. Será se, se é só ele, mano? Cadê ele? Isso vai dar uma merda. Tem visual dele? Tá pra baixo um pouco do ponto A. A Meire vai resolver isso pra nós. Ele tá descendo, morre ainda. Pronto, pode ir, pode ir, pode ir. Quer ajuda aí? Não. Quem tá atirando aqui? Deu atenção aqui. Sou eu, só pra dar atenção. Como é que eu vou passar aqui em cima? Vamos ver se eu acho. Cadê, Rodão? Oh, depois de tudo. Achei, isso... Ramirez, achei. Cadê? Pera aí. Tô vendo. É aí mesmo que você tá atirando. Ah, eu vou com a emoção aí. Do lado tá matando. Acabou. Calma, deixa ele dar carinha. Boa, matou? Matou? Não, matou. Boa, já foi. Tem mais. Tem mais. Tem mais, o cara que eu vi tava de vida. Vê onde é aí, mano. Que eles podem me pegar aqui embaixo. Vou te buscar aí, Castelo. Boa. Esse BOP, ah, agora foi o 09. Da pedra, deitado? Isso, foi esse aí. Mas não, não foi eu que desci lá do castelo não, né? O cartel é nosso, rapaz. Marca aí o Pop 09, é tudo nosso. Pega aqui, Águia. Aí vai de ré. Faz assim? Como é? Não, é... Aí vem de ré, é isso? Você quer fazer assim? Sim. Não, você ganha velocidade. Aí você indica ele pra cima. Nossa! Pra cima. Isso. Aí você vira ele no sentido
180 graus. Quanto é o em mim. Assim? Claro. Eu só fui de mão de forma correndo. Eu morri, cara. Corre não, pode deixar. Ah, tá, obrigado. Você faz isso aqui, eu acho legal. Eu sei que não é nada, mas... Não, eu gosto de tirar um barato nessa manobra assim. Se você tiver no teclado, aí você indica ele pra frente, que ele ganha velocidade. Aí você segura o S pra ele subir, como se tivesse pra começar a fazer o loop. Tem alguma coisa lá na frente, 12 horas do helicóptero. Prepara, Ramirez. Bora, bora. Vai, vai, vai. Vou botar pra você. Tá pra mim, só precisa dar o tab e aí assalto. Vai, Ramirez, vai, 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 vai. Calma, tem que você um pouco mais perto. Boa! Caiu! Ganha! Boa, mano, tudo nosso! Caralho, agora que eu vivo aqui com 300 mil na minha...